Jacó, até aos confins da terra. 14. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 15. Vagueiam à procura de comida e, se não se fartam, então, rosnam. 16. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria tua misericórdia, pois tu me tens sido alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. 17. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é meu alto refúgio, é o Deus da minha misericórdia. Salmo 61. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos dispersaste, tens estado indignado, ó, restabelece-nos. 2. Abalaste a terra, fendeste-a, repara-lhe as brechas, pois ela ameaça ruir. 3. Fizeste o teu povo experimentar reveses e nos deste a beber vinho que atordoa. 4. Deste um estandarte aos que te temem, para fugirem de diante do arco. 5. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 6. Falou Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. 7. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 8. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 9. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 10. Não nos rejeitaste, ó Deus. Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 11. Presta-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. 12. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmo 61. Ouve, ó Deus, a minha súplica, atende a minha oração. 2. Desde os confins da terra clamo por ti, no abatimento do meu coração. 3. Pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. 4. Assista eu no teu tabernáculo, para sempre, no esconderijo das tuas asas, eu me abrigo. 5. Pois ouviste, ó Deus, os meus votos e me deste a herança dos que temem o teu nome. 6. Dias sobre dias acrescentas ao rei, duram os seus anos gerações após gerações. 7. Permaneça para sempre diante de Deus, concede-lhe que a bondade e a fidelidade o preservem. 8. Assim, salmodiarei o teu nome para sempre, para cumprir, dia após dia, os meus votos. Salmo 62. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, dele vem a minha salvação. 2. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei muito abalado. 3. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós, para o derribastes, como se fosse uma parede pendida ou um muro prestes a cair? 4. Só pensam em derribá-lo da sua dignidade, na mentira se comprazem, de boca bendizem, porém no interior maldizem. 5. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. 6. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei jamais abalado. 7. De Deus dependem a minha salvação e a minha glória, estão em Deus a minha forte rocha e o meu refúgio. 8. Confiai nele, ó povo, em todo tempo, derramai perante ele o vosso coração, Deus é o nosso refúgio. 9. Somente vaidade são os homens plebeus, falsidade, os de fina estirpe, pesados em balança, eles juntos são mais leves que a vaidade. 10. Não confieis naquilo que extorquis, nem vos vanglorieis na rapina, se as vossas riquezas prosperam, não ponhais nelas o coração. 11. Uma vez falou Deus, 2 vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus. 12. A ti, Senhor, pertence a graça, pois a cada um retribui segundo as suas obras. Salmo 63. Ó Deus, tu és o meu Deus forte, eu te busco ansiosamente, a minha alma tem sede de ti, meu corpo te almeja, como terra árida, exausta, sem água. 2. Assim, eu te contemplo no santuário, para ver a tua força e a tua glória. 3. Porque a tua graça é melhor do que a vida, os meus lábios te louvam. 4. Assim, cumpre-me bem dizer-te enquanto eu viver, em teu nome, levanto as mãos. 5. Como de banho e de gordura farta-se a minha alma, e, com júbilo nos lábios, a minha boca te louva. 6. No meu leito, quando de ti me recordo e em ti medito, durante a vigília da noite. 7.
porque tu me tens sido um auxílio, à sombra das tuas asas, eu canto jubiloso. 8. A minha alma pega-se a ti, a tua destra me ampara. 9. Porém os que me procuram a vida para destruir abismar-se-ão nas profundezas da terra. 10. Serão entregues ao poder da espada e virão a ser pasto dos chacais. 11. O rei, porém, se alegra em Deus, quem por ele jura gloriar-se-á, pois se tapará a boca dos que proferem mentira. Salmo 64, 1. Ouve, ó Deus, a minha voz nas minhas perplexidades, preserva-me a vida do terror do inimigo. 2. Esconde-me da conspiração dos malfeitores e do tumulto dos que praticam a iniquidade. 3. Os quais afiam a língua como espada e apontam, quais flechas, palavras amargas. 4. Para, as ocultas, atingirem o íntegro, contra ele disparam repentinamente e não temem. 5. Teimam no mau propósito, falam em secretamente armar ciladas, dizem, quem nos verá? 6. Projetam iniquidade, inquirem tudo o que se pode escogitar, é um abismo o pensamento e o coração de cada um deles. 7. Mas Deus desfere contra eles uma seta, de súbito, se acharão feridos. 8. De sorte, serão levados a tropeçar, a própria língua se voltará contra eles, todos os que os veem meiam a cabeça. 9. E todos os homens temerão, e anunciarão as obras de Deus, e entenderão que ele faz. 10. O justo se alegra no Senhor e nele confia, os de reto coração, todos se gloriam. Salmo 65, 1. A ti, ó Deus, confiança e louvor infiel. E a ti se pagará o voto. 2. Ó tu que escutas a oração, a ti virão todos os homens. 3. Por causa de suas iniquidades. Se prevalecem as nossas transgressões, tu nos perdoas. 4. Bem-aventurado aquele a quem escolhes e aproximas de ti, para que assista nos teus átrios, ficaremos satisfeitos com a bondade de tua casa, o teu santo templo. 5. Com tremendos feitos nos respondes em tua justiça. Ó Deus, Salvador nosso, esperança de todos os confins da terra e dos mares longínquos. 6. E por tua força consolidas os montes, ungido de poder. 7. Que aplacas o rugir dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. 8. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais, os que vêm do oriente e do ocidente, tu os fazes exultar de júbilo. 9. Tu visitas a terra e a regas, tu enriqueces copiosamente, os ribeiros de bênção abundantes de água, preparas o cereal, porque para isso a dispões, desregando-lhe os sulcos, aplanando-lhe as leivas. Tu amoleces com os chuviscos e lhe abençoas a produção. 11. Coroas o ano da tua bondade, as tuas pegadas destilam fartura. 12. Destilam sobre as pastagens do deserto, e de júbilo se revestem dos outeiros. 13. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de espigas, exultam de alegria e cantam. Salmo 66, 1. Aclamai a Deus, toda a terra. 2. Salmodiai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. 3. Dizei a Deus, que tremendos são os teus feitos. Pela grandeza do teu poder, a ti se mostram submissos os teus inimigos. 4. Prostra-se toda a terra perante ti, canta salmos a ti, salmodia o teu nome. 5. Vinde e vede as obras de Deus, tremendos feitos para com os filhos dos homens. 6. Converteu o mar em terra seca, atravessaram o rio a pé, ali, nos alegramos nele. 7. Ele, em seu poder, governa eternamente, os seus olhos vigiam as nações, não se exaltem os rebeldes. 8. Bendizei, ó povos, o nosso Deus, fazei ouvir a voz do seu louvor. 9. O que preserva com vida a nossa alma e não permite que nos resvalem os pés. 10. Pois tu, ó Deus, nos provaste, acrisolaste-nos como se acrisola a prata. 11. Tu nos deixaste cair na armadilha, oprimiste as nossas costas. 12. Fizeste que os homens cavalgassem sobre a nossa cabeça, passamos pelo fogo e pela água, porém, afinal, nos trouxeste para um lugar espaçoso. 13. Entrarei na tua casa com holocaustos, pagaste-ei os meus votos. 14. Que proferiram os meus lábios, e que, no dia da angústia, prometeu a minha boca. 15. Oferecer-te-ei holocaustos de vítimas cevadas, com aroma de carneiros, imolarei novilhos com cabritos. 16.
Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e vos contarei o que tem ele feito por minha alma. 17. A ele clamei com a boca, com a língua o exaltei. 18. Se eu no coração contemplar a vaidade, o Senhor não me teria ouvido. 19. Entretanto, Deus me tem ouvido e me tem atendido a voz da oração. 20. Bendito seja Deus, que não me rejeita a oração, nem aparta de mim a sua graça. Salmo 67, 1. Seja Deus gracioso para conosco, e nos abençoe, e faça resplandecer sobre nós o rosto. 2. Para que se conheça na terra o teu caminho e, em todas as nações, a tua salvação. 3. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 4. Alegrem-se e exultem as gentes, pois julgas os povos com equidade e guias na terra as nações. 5. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 6. A terra deu o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoa. 7. Abençoe-nos Deus, e todos os confins da terra o temerão. Salmo 68, 1. Levanta-se Deus, dispersam-se os seus inimigos, de sua presença fogem os que aborrecem. 2. Como se dissipa a fumaça, assim tu os dispersas, como se derrete a cera ante fogo, assim a presença de Deus perecem os ímpios. 3. Os justos, porém, se regozijam, exultam na presença de Deus e folgam de alegria. 4. Cantai a Deus, salmodiai o seu nome, exaltai o que cavalga sobre as nuvens. Senhor é o seu nome, exultai diante dele. 5. Pai dos órfãos e juiz das viúvas é Deus em sua santa morada. 6. Deus faz que o solitário more em família, tira os cativos para a prosperidade, só os rebeldes habitam em terra estéril. 7. Ao saíres, ó Deus, à frente do teu povo, ao avançares pelo deserto. 8. Tremeu a terra, também os céus gotejaram a presença de Deus, o próprio Sinaí se abalou na presença de Deus, do Deus de Israel. 9. Copiosa chuva derramaste, ó Deus, para a tua herança, quando já ela estava exausta, tu a restabeleceste. 10. Aí habitou a tua grei, em tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para os necessitados. 11. O Senhor deu a palavra, grande é a falange das mensageiras das boas novas. 12. Reis de exércitos fogem e fogem, a dona de casa reparte os despojos. 13. Porque repousais entre as cercas dos apriscos? As asas da pomba são cobertas de prata, cujas penas maiores têm brilho flavo do ouro. 14. Quando o Todo-Poderoso ali dispersa os reis, cai neve sobre o monte Zalmon. 15. O monte de Deus é Bazã, serra de elevações é o monte de Bazã. 16. Porque olhais com inveja, ó montes elevados, o monte que Deus escolheu para sua habitação? O Senhor habitará nele para sempre. 17. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. No meio deles, está o Senhor, o Sinai tornou-se um santuário. 18. Subiste às alturas, levaste cativo o cativeiro, recebeste homens por dádivas, até mesmo rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles. 19. Bendito seja o Senhor que, dia a dia, leva o nosso fardo. Deus é a nossa salvação. 20. O nosso Deus é o Deus libertador, com Deus, o Senhor, está ao escaparmos da morte. 21. Sim, Deus parte a cabeça dos seus inimigos e o cabeludo, crânio do que anda nos seus próprios delitos. 22. Disse o Senhor, de Bazã os farei voltar, fá-los-ei tornar das profundezas do mar. 23. Para que banhes o pé em sangue, e a língua dos teus cães tenha o seu quinhão dos inimigos. 24. Viu-se, ó Deus, o teu cortejo, o cortejo do meu Deus, do meu rei, no santuário. 25. Os cantores iam adiante, atrás, os tocadores de instrumentos de cordas, em meio a donzelas com adufes. 26. Bendizei a Deus nas congregações, bendizei ao Senhor, vós que sois da estirpe de Israel. 27. Ali está o mais novo, Benjamim, que os precede, os príncipes de Judá, com o seu séquito, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. 28. Reúne, ó Deus, a tua força, força divina que usaste a nosso favor. 29. Oriunda do teu templo em Jerusalém. Os reis te oferecerão presentes. 30.
oprime a fera dos canaviais, a multidão dos fortes como touros e dos povos como novilhos, calcai aos pés os que cobiçam barras de prata. Dispersa os povos que se comprazem na guerra. 31. Príncipes vêm do Egito, a Etiópia corre a estender mãos cheias para Deus. 32. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor. 33. Aquele que ensina os céus da antiguidade, eis que ele faz ouvir a sua voz poderosa. 34. Tributai glória a Deus, a sua majestade está sobre Israel, e a sua fortaleza, nos espaços siderais. 35. Ó Deus, tu és tremendo nos teus santuários, o Deus de Israel, ele dá força e poder ao povo. Salmo 69, 1. Salva-me, ó Deus, porque as águas me sobem até a alma. 2. Estou atolado em profundo lamaçal, e não dá pé, estou nas profundezas das águas, e a corrente me submerge. 3. Estou cansado de clamar, secou-se minha garganta, os meus olhos desfalecem de tanto esperar por meu Deus. 4. São mais que os cabelos de minha cabeça os que, sem razão, me odeiam, são poderosos os meus destruidores, os que por falsos motivos são meus inimigos, por isso tenho de restituir o que não furtei. 5. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultice, e as minhas culpas não te são ocultas. 6. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó Senhor, Deus dos exércitos, nem por minha causa sofram vexame os que te buscam, ó Deus de Israel. 7. Pois tenho suportado afrontas por amor de ti, e o rosto se me encobre de vexame. 8. Tornei-me estranho a meus irmãos e desconhecido aos filhos de minha mãe. 9. Pois o zelo da tua casa me consumiu, e as injúrias dos que te ultrajam caem sobre mim. 10. Chorei, em jejum está minha alma, e isso mesmo se me tornou em afrontas. 11. Uso um pano de saco por veste e me tornei objeto de escárnio para eles. 12. Tagarelam sobre mim os que à porta se sentam, e sou motivo para cantigas de beberrões. 13. Quanto a mim, porém, Senhor, faço a ti, em tempo favorável, a minha oração. Responde-me, ó Deus, pela riqueza da tua graça, pela tua fidelidade em socorrer. 14. Livra-me do tremedal, para que não me afunde, seja eu salvo dos que me odeiam e das profundezas das águas. 15. Não me arraste a corrente das águas, nem me trague a voragem, nem se feche sobre mim a boca do poço. 16. Responde-me, Senhor, pois compassiva é a tua graça, volta-te para mim segundo a riqueza das tuas misericórdias. 17. Não escondas o rosto ao teu servo, pois estou atribulado, responde-me depressa. 18. Aproxima-te de minha alma e redime-a, resgata-me por causa dos meus inimigos. 19. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e o meu vexame, todos os meus adversários estão à tua vista. 20. O opróbrio partiu-me o coração, e desfaleci. Esperei por piedade, mas debalde, por consoladores, e não os achei. 21. Por alimento me deram fel e na minha sede me deram a beber vinagre. 22. Sua mesa torna infeliz diante deles laço, e a prosperidade, em armadilha. 23. Obscureçam-se-lhes os olhos, para que não vejam, faze que sempre lhes vacile o dorso. 24. Derrama sobre eles a tua indignação, e que o ardor da tua ira os alcance. 25. Fique deserta a sua morada, e não haja quem habite as suas tendas. 26. Pois perseguem a quem tu feriste e acrescentam dores àquele a quem golpeaste. 27. Soma-lhes iniquidade à iniquidade, e não gozem da tua absolvição. 28. Sejam riscados do livro dos vivos e não tenham registro com os justos. 29. Quanto a mim, porém, amargurado e aflito, ponha-me o teu socorro, ó Deus, em alto refúgio. 30. Louvarei com cânticos o nome de Deus, exaltá-lo-ei com ações de graças. 31. Será isso muito mais agradável ao Senhor do que um boi ou um novilho com chifres e unhas. 32. Vejam isso os aflitos e se alegrem, quanto a vós outros que buscais a Deus, que o vosso coração reviva. 33. Porque o Senhor responde aos necessitados e não despreza os seus prisioneiros. 34. Louvem o céu e a terra, os mares e tudo, quanto neles se move. 35. Porque Deus salvará Sião e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão e hão de possuí-la. 36.
Também a descendência dos seus servos a herdará, e os que lhe amam o nome nela habitarão. Salmo 70, 1. Praza-te, ó Deus, em livrar-me, dá-te pressa, ó Senhor, em socorrer-me. 2. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida, tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. 3. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito. Bem feito. 4. Folguem e se rejubilem todos os que te buscam, e os que amam a tua salvação digam sempre, Deus seja magnificado. 5. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa-te em valer-me, pois tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Salmo 71, 1. Entre, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado. 2. Livra-me por tua justiça e resgata-me, inclina-me os ouvidos e salva-me. 3. Se tu para mim uma rocha habitável em que sempre me acolha, ordenaste que eu me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. 4. Livra-me, Deus meu, das mãos do ímpio, das garras do homem injusto e cruel. 5. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, a minha confiança desde a minha mocidade. 6. Em ti me tenho apoiado desde o meu nascimento, do ventre materno tu me tiraste, tu és motivo para os meus louvores constantemente. 7. Para muitos sou como um portento, mas tu és o meu forte refúgio. 8. Os meus lábios estão cheios do teu louvor e da tua glória continuamente. 9. Não me rejeites na minha velhice, quando me faltarem as forças, não me desampares. 10. Pois falam contra mim os meus inimigos, e os que me espreitam a alma consultam reunidos. 11. Dizendo, Deus o desamparou, perseguiu e prendeu, pois não há quem o livre. 12. Não te ausentes de mim, ó Deus, Deus meu, apressa-te em socorrer-me. 13. Sejam envergonhados e consumidos os que são adversários de minha alma, cubram-se de opróbrio de vexame os que procuram o mal contra mim. 14. Quanto a mim, esperarei sempre te louvarei mais e mais. 15. A minha boca relatará a tua justiça e de contínuo os feitos da tua salvação, ainda que eu não saiba o seu número. 16. Sinto-me na força do Senhor Deus, e rememoro a tua justiça, a tua somente. 17. Tu me tens ensinado, ó Deus, desde a minha mocidade, e até agora tenho anunciado as tuas maravilhas. 18. Não me desampares, pois, ó Deus, até a minha velhice e as cãs, até que eu tenha declarado à presente geração a tua força e às vindouras o teu poder. 19. Ora, a tua justiça, ó Deus, se eleva até aos céus. Grandes coisas tens feito, ó Deus, quem é semelhante a ti? 20. Tu, que me tens feito ver muitas angústias e males, me restaurarás ainda a vida e de novo me tirarás dos abismos da terra. 21. Aumenta a minha grandeza, conforta-me novamente. 22. Eu também te louvo com a lira, celebro a tua verdade, ó meu Deus, cantar-te-ei salmos na harpa, ó Santo de Israel. 23. Os meus lábios exultarão quando eu te salmodiar, também exultará minha alma, que remiste. 24. Igualmente a minha língua celebrará a tua justiça todo o dia, pois estão envergonhados e confundidos os que procuram o mal contra mim. Salmo 72, 1. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça, ao filho do rei. 2. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos, com equidade. 3. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas entrarão, com justiça. 4. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados, esmague ao opressor. 5. Ele permanecerá enquanto existir o sol, enquanto durar a lua, através das gerações. 6. Seja ele como chuva que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiros que regam a terra. 7. Floresça em seus dias o justo, e haja abundância de paz até que cesse de haver lua. 8. Domine ele de mar a mar e desde o rio até aos confins da terra. 9. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. 10. Paguem-lhe tributos os reis de Tarsis e das ilhas, os reis de Sabá e de Seba lhe ofereçam presentes. 11. E todos os reis se prostrem perante ele, todas as nações o sirvam. 12. Porque ele acode ao necessitado que clama e também ao aflito e ao desvalido. 13. Ele tem piedade do fraco e do necessitado e salva a alma aos indigentes. 14.
redime a sua alma da opressão e da violência, e precioso lhe é o sangue deles. 15. Viverá, e se lhe dará do ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e o bendirão todos os dias. 16. Haja na terra abundância de cereais, que ondulem até aos cimos dos montes, seja sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como a erva da terra. 17. Subsista para sempre o seu nome, prospere enquanto resplandecer o sol, nele sejam abençoados todos os homens, e as nações lhe chamem bem-aventurado. 18. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele opera prodígios. 19. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se enche toda a terra. Amém e amém. 20. Findam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73, 1. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. 2. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. 3. Pois eu invejava os arrogantes, ao ver a prosperidade dos perversos. 4. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e médio. 5. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. 6. Daí, a soberba que os finge como um colar, e a violência que os envolve como manto. 7. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. 8. Motejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez. 9. Contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. 10. Por isso, o seu povo se volta para eles e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos. 11. E diz, como sabe